Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Salve, salve, rapaziada. Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, mano, sei que a gente acabou de postar um vídeo abrindo 44 caixas da Kilowatt. Eu falei que eu não ia abrir tão rápido mais caixas, porque ela ainda tá mais muito cara. Deu vontade, eu comprei mais 50. Gastamos 3.300 reais, mais ou menos, pra abrir essas 50 caixas. E estamos em busca da nova faca. Vamos querer, e é agora. Mano, aqui eu tô por um item vermelho ou pelo item dourado. Na moral, item vermelho ou item dourado. Essa é a true. Ai, passou a Alp. Pô, queria essa Alpzinha, hein? Factory New Stat Track, esquece, hein? Vamos querer essa Kukri. Kukri Blue Jane, vem em mim. Kukri Blue Jane, passou a AK agora. Passou a Alp, passou a AK. Tá bom, Gaben. Coloquei o Gaben ali na TV, ele abençoa nós. Quero fazer o conteúdo ganhando a Kukri, dependendo... Ah, USP! Ai, que good, minimal era. God, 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 velho. Aí sim, é a Bocarra. Aí sim, aí sim. Essa USP é muito da hora, velho. Essa USP é muito da hora mesmo. Olha aqui a inspeção dela, ó. Tome. Na moral, essa USP é muito fera. Muito fera. Quanto que ela já tá valendo? Ela deve ter caído o preço. 270 reais. Vamos lá, continuamos. Olha a Glock. Olha o float da Glock. Factory New Stat Track Float 0.0008. Mano, é a top 1 do mundo, não é possível. Mano, a nossa Glock é a top 1 Stat Track no mundo. Que a nossa é Stat Track. Tem aqui a 0.0001 que tá no inventário desse daqui, só que isso aqui é tudo Glock normal. A nossa é a Stat Track. De 6 mil itens que já foram dropados, a nossa é a top 1 Stat Track no mundo. Ou seja, se alguém estiver interessado em fazer um contrato pra top 1 M4, por exemplo, ou pra Zeus, ou pra USP, a top 1 do mundo Stat Track, vai precisar da minha Glock. É algo que tem muito valor. Tá lá, velho. Tá lá, tá lá. Um item diferenciado. Show. Seguimos. Porra, hoje o negócio tá diferente. Hoje o negócio tá diferente. Ontem o Gaben foi duro com nós. Ontem ele mandou 5 Tech 9 seguida. Ontem ele tava duro com nós. Ah, hoje... Ai, ai, começou. Começou a patifaria, hein, Gaben? É só elogiar? É só elogiar que você começa a fazer essas coisas? Nossa, passou agora a Zeus. Isso aí foi uma informação do chat. Depois eu tenho que conferir. Legal! Minimal Wear. God, God, God. Hoje tá diferente. Mano, podia vir um item vermelhinho pra nós, né? Humilde. A M4 da Lombriga de novo. Pé, pé, pé. Mano, eu tô pela Alp na true, guys. Eu tô pela Alp. Essa é a verdade. .015 field tested. Ó. Caralho, na moral mesmo, meu sonho. Passar o item dourado assim, porque quando passa já paga, assim. Só ver a silhueta do... Camado. Ah, e tu me deu uma ump. Não, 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 não. Gaben me escamou.
Aí foi sacanagem, hein? Aí foi sacanagem. Teste Gonete é melhor. Pronto, falei. Ah, não, mas isso a gente não tem dúvida. Mas aqui nós tá buscando o Dream. No CSGonet ainda não tem a Kukri. Ele tá buscando ela. Mas parece que aqui também não tem. Caralho. A gente só tem mais uma caixa, velho. E as últimas 9 vieram item azul. Caralho, a última coisa legal que o Gabe mandou pra nós foi essa M4. Linda, maravilhosa. Ah lá, não veio, clã, não veio, não veio. Então, o que, que a gente vai manter aqui no inventário, clã? Que eu vou mandar pra minha conta principal. É a USP, que a gente ganhou, que realmente é muito linda. É a M4 e a Glock, que veio com float 0.00083. Vamos inspecionar elas dentro do jogo? Pô! Maravilhosa. A M4 agora. Mano, essa M4 é fantástica. Não tenho o que falar dela. E agora vamos ver a Glock. A float 0.0008. Pra fazer o contrato pra uma M4 ou pra Zeus ou pra USP, o melhor float do mundo StatTrak, vai ser necessário skin raridade roxa com float baixíssimo. Então essa daqui pode ser uma Glock que venha a valer uma graninha até que ok, velho. Ela é a top 1 float do mundo até o momento na StatTrak. Agora, vamos ali no CSGonet rapidinho tentar recuperar o fumo de novo, igual nós fez ontem, né? Tô aqui eu no CSGO.net com 288 dólares. Lembrando, CSGO.net, cupom CALVO, 35% de bônus no seu depósito. Eu vou buscar uma skin de papo de 500 dólares. Uma skin de uns 500 dólares, eu acho show. Uma baioneta autotrônica. Dentro? Dentro. Vamos atrás dela, então, pra sortear pra vocês mesmo. Eu tenho 28 tentativas de 10 dólares. Só que o primeiro eu vou arredondar aqui, ó. Pronto, eu tenho 27 tentativas de 10 dólares agora. 27. E fé, mano. E fé. Cupom CALVO te dá 35% de bônus. E vamos pra cima. Vai ripar. Que isso, acabei de ripar na Valve. Você não tem piedade do menino Saulo, não? Tenha piedade de mim, meu querido. Deixa eu tirar o Gaben da TV. É, o Gaben tá zicando o rolê, mano. Obrigado, meu Deus! Vamos! A baioneta autotrônica, ela específica, não tá disponível. O que a gente pega aqui pro sorteio pra vocês? Talon M9, Ursus Marble Fade, se vocês quiserem. Talon Case Hardened? Pô, existe um mundo dela vir bonita? Ah, se não vier bonita, a gente recusa e depois pega outra coisa. E aí a gente já vai em busca de outra skin mais ou menos de 500 doll também. Até um pouquinho mais, 550, só pra ver as opções. Essa baioneta autotrônica aqui vai estar disponível. Eu quero ganhar ela com 1.29. Eu tenho 20 tentativas. Skipa Red? Eu devia ter skipado mesmo, mas agora já começamos aqui. Vamos sustentar aqui mesmo. Caralho, 12 tentativas de 1%. Legal, legal, legal. Agora tamo no Dream. Agora tamo no Dream. Se essa talão não vier bonita, foda-se que nós ganhamos. Ai, show de bola. Vamos dar uma olhada como veio essa talão. Ela veio bem desgastada. Quanto de azul ela tem? Tá bonita? Pra ver se é isso que o chat quer. Se o chat falar, pô, Saulinho, é isso que nós quer, eu pego. Playside, backside. É isso que vocês querem? É, dá pra melhorar, dá pra melhorar. Então vamos lá, clã. Vou recusar essa faca aqui. Aí depois a gente fica solicitando as outras. Mas é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Se a gente bater 1000 likes nesse vídeo, eu vou abrir 100 caixas dessa. Posso me arrepender muito de ter colocado essa meta e talvez vocês consigam bater esses 1000 likes. Então já deixa o like, comenta, se inscreve no canal. Vem pra Twitch pra acompanhar o conteúdo ao vivo. Eu vou indo nessa. Um beijo e... Ninguém precisa de padrão, cada um com a sua...
uma beleza natural. A maquiagem é pra quem quiser. Ué, mas isso não é coisa de mulher? É pra quem quiser, pra quem sonha, quem tem luta e quem tem fé. Pra quem tem